Sejam bem-vindos ao canal sobre skate. Hoje nós teremos um game de quartas de final aqui no Nike SB Slides and Grinds, quarta edição, energizada por TNT com patrocínio Converse Cons e Simpla, apoios Canon e Burnie Kit. Deste lado, Luan de Oliveira, Giovanni Viana, Thiagão Garcia, nosso juiz, vai dizer se vai valer ou não. Para ler as regras, César Dalpozolo, César Gordo. Slides and Grinds é um contra o outro. Um puxa, o outro copia. Quem puxa tem que alternar entre slides e grinds. Quem copia tem duas tentativas. Na última letra, você tem uma chance extra. Sem pé no chão ou mão na madeira. Nesta edição, a borda tem duas alturas. Caso opte por usar a borda mais alta, na manobra seguinte que puxar, você deve alternar com a borda baixa. As bordas são bem longas, então deixe o truque correr sem miséria. Se a manobra não sair perfeita, quem manda é o juiz. Valeu, vai de novo ou já era. Em um combo, todas as manobras devem obrigatoriamente manter o contato com as quinas das bordas. Como o juiz já diz, só vale slides and grinds, sem manual. A moeda decide quem vai começar puxando. Quem quer slides e quem quer grinds. Quem quer escolher? Grinds. Giovanni Grinds. Slides, Luan de Oliveira começa. Boa sorte aos dois, vamos que vamos. Quarta de final aqui no Nike SB, Slides and Grinds, quarta edição. Bora! Thank you.
Que game. Giovani, muito obrigado, é uma honra ter você aqui. Avançando para as semis de finais, aqui no Nike SB Slides and Grinds, quarta edição, Lua de Oliveira. Continua acompanhando aqui no canal sobre skate. Valeu!